tudo sem nota, para ir trabalhar. Vamos buscar o menino? Bem-vindos a mais um vlog, portanto estamos aqui sábado, é agora pós-almoço, está a ser uma menos, não, 2 menos 20, duas menos 20, fui ao Lidl fazer umas comprinhas quando vinha do trabalho, vou-vos mostrar agora. Eu utilizei um cupom de desconto de 3€ por aquela parceria da Repsol numa compra de 30 que eu tinha já para gastar. De qualquer das formas, esta semana estava disponível também um cupom de, em compras de 90€ de desconto de 20, que também era uma boa opção, mas eu queria ver se esta semana conseguia reduzir um bocadinho o gasto da despesa semanal, não é? A semana que é maior, outras mais pequeninas, portanto vamos ver o que consigo fazer. E posso-vos já dar o feedback, e voltou a chuva, hoje o dia aqui a gente está, chove imenso de repente, depois para, tá, os dias andam mesmo muito estranhos. Desculpa a minha mão aqui. E como eu estava a dizer, portanto, eu queria ver se reduzia um bocadinho o gasto, até que no mês passado nós gastámos um bocado a mais, foram cerca, fiz a conta de 340€ de despesas de supermercado, onde já sabem, tem incluído talho, tem incluído, mesmo com compra, por exemplo, as velas ou aquelas luzinhas que são coisas de Natal, mas está nessa despesa porque foi no supermercado, tudo beleza e assim, sabem, está aí, mas portanto 340 já fugiu um bocadinho àquilo que temos planeado, mas a questão é que as coisas estão realmente todas bastante mais caras, não é mesmo? E pronto, facilmente a pessoa ultrapassa, portanto eu queria ver se este mês conseguia me manter ainda nesse plafão e começar, mas não sei se vou fazer, sendo honesta, porque queria também aproveitar o mês de novembro e de dezembro para comprar algumas coisas que eu sei que vão aumentar em 2024, ai meu Deus, é tão estranho pensar já nisso, e portanto eu queria naturalmente ver se conseguia comprar coisas que eu sei que chegamos ao dia 1 e estão mais caras, e se são coisas que eu posso comprar em novembro ou em dezembro, não tenho do porquê de aguardar, tendo a possibilidade de ter um valorzinho que seja disponibilizado para isso. Coisas tipo azeite, essas coisas. Por azeite eu já não preciso, que eu já tenho aqui algum, mas se às vezes vir uma promoção boa, vou aproveitar naturalmente, porque é um item que tem tendência para aumentar, pelo menos até o próximo ano, à altura das próximas colheitas, não irá baixar, não é? E tendo em conta que depois deixa de ter a isenção de IVAs e essas coisas todas, também irá aumentar. Portanto, todas essas coisinhas que eu consiga controlar mais ou menos, eu irei ver. Mas pronto, vamos então ao que interessa, mostrar-vos as comprinhas. São comprinhas um bocadinho diferentes, tem aqui alguns produtos que eu não compro sempre, mas que fazem parte. Portanto, o que eu souber, digo-vos o preço, o que eu não souber, eu vou deixar a imagenzinha do talão no videozinho para vocês fazerem uma pausa e verem. Portanto, vamos lá ver. Bem, amor, só para eu não estar a tirar do congelador, porque coloquei não há muito tempo e está ali meio que abarrotado, tenho um quilo de batata, 1,750 kg, pronto, batata pré-frita de palitos finos, que comprei lá no Lidl. Depois então, comprei um lombo de porco, a ideia é fatiar um bocadinho para utilizar logo à noite, vamos fazer uma francesinha e utilizar, no caso, aqui, lombinho de porco em vez de bife, de vitela ou de novilho ou assim, portanto vai ser esse o intuito. E depois ainda não sei, ainda estou a planear se congelo ou se tempero e coloco para fazer como refeição para a semana, talvez vá temperar e cozinhar alguma coisa com ele, mas ainda estou aqui a organizar mentalmente a minha semana porque temos algumas alterações de algumas refeições. O bem agora está num trabalho diferente com muitas trocas, depois outra altura falo sobre esse assunto com vocês e portanto ainda me estou aqui a habituar a essas coisas. Depois então, temos aqui também um chouriçom, que eu trouxe este picante, não é do meu preferido, eu gosto muito de um daqui do supermercado aqui de rua, que é tipo delicioso e o preço é carinho, mas é mesmo bom, enquanto que nós compramos um assim mais caro nos supermercados, hipermercados e não tem nada a ver. Mas como estava lá e queria, não ia passar em mais lado nenhum, trouxe. Veio o queijo funil também, habitual, que eu gosto dele, veio um fiambre da pá. Depois comprei também um pacote de esparguete, esta embalagem dizia então que era XL, que tinha aqui então esta embalagem um bocadinho maior ao preço mais económico. Trouxe
que vem à altura eu gosto de fazer arroz doce, então trouxe mesmo o arrozinho para arroz doce. Foi menos de 1 euro, mas também isto é uma embalagem de meio quilo, não é? Uma comidinha para a Candy, que ela gosta e trouxe de peixe, que é o que ela prefere. Uma latinha de ervilhas, estou com pouco espaço no congelador, então em vez de trazer um saco, que eu também gosto muito, saco de ervilhas congeladas, mas trouxe estas aqui para fazer alguma refeição rápida. Eu gosto disto com um ovo escalfado, com um molhinho de tomate e um chouriçom corrente, por exemplo, fica bom, é prático e gosto mesmo muito. Outra coisa que eu gosto muito são as azeitonas verdes, comprei estas aqui, esta embalagem grande estava em promoção. Vai trouxe uma bebida destas que ele gosta. Então trouxe a Light. Se for eu a comprar, trago sempre menos calorias ou menos açúcares. Três bananinhas, ainda tenho algumas aqui em casa, mas trouxe também. Trouxe aqui, dava para perceber aqui atrás, não sei se conseguem ver, não. Ok, um pão de forma, estão a ver, do Lidl, marca deles. 1 litro de vinho. Vamos fazer a trancinha, então trago sempre este vinho de culinária. De legumes, eu ainda tenho algumas coisas, então trouxe só mesmo uns pepininhos e hoje apeteceu-me trazer estes mais pequenos, eles são mesmo muito bons e eu adoro isto. Eu até ao lanche como destes pepinos, que é delicioso. Depois trouxe aqui três variedades, não vou dizer que isto seja fruto seco, porque não sei se consideramos as tâmaras o fruto seco, não, não, não é fruto seco, fruto desidratado, fruto. Olha, nem sei classificar. Qual é a classificação de uma tâmara, gente? Desidratado? Tâmaras desidratadas, pronto, é um fruto desidratado. Estou com ideias de fazer umas barrinhas de cereais para ser uma opção mais saudável e caseirinha de casa e, portanto, leva tâmaras e leva também alguma destas opções. E comprei. As nozes estavam em promoção, mesmo normal e exposta, para aí 20 cêntimos mais barato, e as amêndoas estavam na app. Depois trouxe também aqui uma dúzia, no caso não, um 18, uma dúzia e meia de ovos, classe L. A data não é muito, muito grande, até dia 22, nós já estamos em novembro, portanto faltam menos de 20 dias. Mas eu também vou fazer tarte agora à tarde. E pronto, e depois eu como sempre ovos, portanto trouxe na mesma. Trouxe também estas bolachinhas que eu gosto muito, estas bolachinhas recheadas, e nem sempre eles têm este framboesa. As de laranja costumam haver sempre, mas estas esgotam. Então trouxe também para nós um sumo de limão. Gosto sempre de ter destas coisas aqui em casa. Agora não é que eu faça as conservas, mas quando se faz conservas isto é tipo essencial. Mas de qualquer das formas eu gosto de ter, porque às vezes não tenho limão cá em cima fresco e para temperar alguma carne dá sempre jeito. Ou algum peixe, eu gosto de colocar também no salmão. Trouxe somente um iogurte, não estou em fase de comer muitos iogurtes, então trouxe apenas um. E se eu me apetecer, posso sempre fazer iogurte meu, com leite meio gordo ou leite gordo, portanto, de forma mais caseira. E depois de golosices e coisas assim mais específicas, trouxe aqui uma tablete de chocolate. Trouxe esta opção que é de chocolate negro, eu adoro chocolate negro, com as avelãs inteiras, estava em promoção, um preço muito bom, 79 cêntimos. Trouxe estes marshmallows, que é outra coisa que eu gosto sempre de ter em casa, e a minha sobrinha, os filhos dos meus amigos já sabem, quando vêm cá, a regra já há sempre disto. E o que eu tenho aqui, até aqui no sítiozinho do café, eles acabam a data agora em dezembro, portanto só tenho este mês para comer e depois já tenho aqui a recarga e já dá novamente para praticamente um ano. Estão a ver? Isto dá-me sempre para eu compro nesta altura e pode ficar o ano todo, desde que seja bem condicionado, não é? E não tem problema. Depois tenho aqui também estas pepitas de chocolate. Eu tenho comprado ultimamente ou da Pantagruel ou do Mercadona, mas como vi lá a embalagem mais pequenina, ainda tenho ali algumas. Eu gostei muito das que estou a usar do Mercadona agora, até sou sincera, eu gostei mais das do Mercadona do que as da Pantagruel, pelo menos as normais, as mais comuns. Então trouxe estas para experimentar. No Lidl tinha as da Pantagruel também, mas saía mais caro. Eu acho que ainda saíam mais baratas do que a opção do Mercadona, mas esta opção estava a 99 cêntimos 100 gramas e as outras embalagens são de 200 gramas, mas passam dos 2 euros. São tipo 2,40 euros, 2,30 euros. E se eu não me engano, a opção no Lidl então neste momento é mais barata. O ano passado não era, porque eu encontrei mais baratas da Pantagruel do que estas, mas este ano ainda estão neste momento ao mesmo
mesmo preço e compensa. E por fim, o último item super aleatório, mas vocês sabem que eu sou menina de mandar cartas e postais. Já comprei aqui um kit de postais para o Natal. Eu acho que ainda tenho um ou outro de sobra do ano anterior, mas achei este, que eu vi esta parte traseira, super lindos, com detalhes mesmo muito bonitos. Então trouxe novamente e tipo super económico, 89 cêntimos, gente, mesmo muito barato. Não vale a pena imprimir uma foto e escrever num papel, que sai-nos mais caro. E comprar também postais isolados também. Tenho pena que eles não façam versão mais, como é que eu ia dizer, mais geral, sabem? Tipo, só um desenhozinho, depois uma pessoa escreve se for um aniversário, escreve se for uma data especial, enfim. Mas pronto, foram estas as compras. Entretanto, ontem eu fui ao Pingo Doce comprar pão para levar, que eu ia jantar com uma amiga minha. E vi lá este kit aqui. Eu já não sei qual era a marca que estava a vender, mas estava lá no Pingo Doce e custou 1,74€ e isto é tipo slime, sabem? Eu comprei para os meus miúdos, claro que já testei, já abri aqui um e já testei, mas achei um preço muito, muito bom. Uma coisa boa para darem aos vossos filhos, ou darem a sobrinhos, darem a crianças, porque eu sei que às vezes pode. Há pais que não gostam muito, porque até pode sujar aqui, gente, mas é muito importante, é um pré-requisito muito bom, eles adoram e ajuda a trabalhar competências essenciais para o futuro. Portanto, se tiverem a oportunidade, nem 2€ chegou, imensas cores, acho que é uma ótima opção para dar um miminho a uma criança que vocês tenham por aí. Pronto, amores, é isso. Estou aqui a cozer a vapor um bocadinho, não é bem abóbora, que isto era da do Halloween, que eu consegui aproveitar um bocado da parte superior antes de colocar as velas, sabem? E vai ser para tentar fazer uma tarte com ela. Vamos ver se vai resultar. Não é aquela abóbora assim, abóbora super saborosa, mas é o que eu estou a tentar fazer. E para despachar, fiz aqui esta cozedura a vapor. Normalmente o puré de abóbora é feito no forno, mas pronto, é o que temos. Portanto, vai ser assim que vamos gerir. Bem, vou arrumar isto para tratar das minhas coisas. Tchau, tchau. Cozinhar aqui umas coisinhas, vou daqui a um bocadinho também preparar uma massinha de pão. Tenho só ali a meu fermento natural ficar mais ativo, demora mais um bocadinho porque já está frio dentro de casa. E aproveitei e fiz uma tartezinha de abóbora e umas barritas. Vamos ver se vai ficar. Estou a experimentar a receita que vi aqui neste livrinho, que é o do Pingo Doce. Já vos mostro melhor a receita. Fiz só meia receita, sabem, tipo metade, para perceber, porque isto gasta ingredientes até que não é provavelmente barato. Está aqui, agora é deixar arrefecer e partir em formato de barrita. E podemos pôr até um drizzle, por exemplo, de uma manteiga de amendoim ou de um chocolate, quer que seja. Mas pronto, vou ver como é que a coisa vai ficar. E é isso, portanto, de cozinha, acho que está tudo. Vou só organizar isto, esperar um bocadinho que a tarte arrefeça para tirar já a forma, por assim dizer, ou a levo assim, nem sei, não vou ponderar. Mas pronto, vou-vos mostrar os ingredientes desta receita. E então, o que é que eles dizem? Eu fiz, lá está, meia receita, são estes os ingredientes que eles sugerem, e este modo de preparação. Pronto, agora está aqui, isto já ficou bem dourado.